A partir de agora, o seu coração vai bater mais forte. Iluminação para você ver, ouvir. Churrascaria Catarinense. Tradicionalmente suculenta. BR-262, quilômetro meio. Tradicionalmente assado. O melhor churrasco de Araxá. Tradicionalmente temperado. Tradicionalmente servido. 50 pratos frios e quentes. E ainda tem uma deliciosa surpresa. Tradicionalmente saboroso. Churrascaria Catarinense. Tradicionalmente familiar. Churrascaria Catarinense. O melhor churrasco de Araxá é aqui. Que marmitex. 3664-0356. Churrascaria Catarinense. Aqui você encontra o presente do seu filho. Aqui na Webcam você encontra sininho, smart no básico com sistema via Bluetooth. É só apertar o play. Vem para a Webcam garantir seu PS4 edição limitada. Mil opções, você encontra de tudo para o dia das crianças. Traga seu baixinho para cá. Mil opções, Avenida Washington Barcelos, 867, telefone 3643415. Vem fazer seu filho feliz. Tchau. Conecte ao mundo com a Conect. A internet mais rápida em banda larga e fibra ótica de Araxá é na Conect. 034-3661-0613. Ligue e peça a instalação da sua internet com o mesmo download, o mesmo upload. 5 megas, 10 megas, 15 megas e 20 megas. Todos com o mesmo download e upload. A internet é Conect. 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 034-3661-0613. 0613. Sim. Chegou a hora da emoção. Vamos gerar o giro esportivo. A partir de agora, jornada esportiva. Bota aí. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Está no ar? Está no ar, está no ar. O seu giro esportivo. O toque do saco de já é agora. O seu giro esportivo. Aquele que você vê na palma da mão. Com certeza. É aqui, na TV Webraxá. Aqui você vê os bons da rodada, os bons momentos, o esporte da cidade, as entrevistas, tudo isso você vê agora. Tudo isso você vê agora. O seu giro esportivo. Aquele abraço, galera, ligadinho no meu, no seu, no nosso giro esportivo. É, quarta-feira, um pouquinho mais atrasado, viu, galera? A gente tem uns afazeres, né, também, temos que ganhar o troco, né, correr atrás do prejuízo. E hoje atrasou um pouquinho o programa, peço desculpa, lógico, mas estamos ligados. Quarta-feira, fiel, giro esportivo, segunda, quarta e sexta. E já estamos preparando também o giro esportivo para sexta-feira. E falando que hoje nós vamos bater um papo hoje com três treinadores. Guiba do Araxá Esporte Clube vai falar do time, do momento do Araxá Esporte Clube. É preocupante? É lógico que é. Duas derrotas, né? Para um time que ganhou seis seguidas, 17 dentro do campeonato, ficou invicto, 17 partidas. E aí, né? Preocupa agora duas derrotas. E o Guiba que precisa, né, dá aquele upgrade da garotada e já arrancou uma orelha aqui, arrancou a outra, mas deixou tudo em pé, né, Guilherme? Falou com a molecada, jogou um papo reto, vamos conversar aqui, papo meu, eu, você, nós dois. E o Guilherme falou com a garotada e chamou todo mundo para a responsabilidade, que agora é a vitória diante, exatamente, do arquirrival, né, que é o
time do Leão, do Bonfim, o time do Vila Nova, lá em Nova Lima. Vamos buscar esse resultado a todo custo. Mexeu com o brilho e não vão querer perder o Vila, né? Você pode ter certeza. Ninguém quer perder pro Vila, não. E vamos buscar o resultado. Uma vitória já sacramenta tudo. Acabou, fechou, ninguém pode chegar a 21 pontos. E isso que o Vila quer. É, chega antes, no último jogo, já tranquilo. Sacramentada a primeira colocação do grupo, do hexagonal, acabou, fechou. Campeão do interior, tudo bem, fechou também, ninguém chega a 21 pontos. Né? É isso que o Vila quer. E tá aqui no Rio Grande, quero moral pro time que precisa nesse momento. Que depois de duas derrotas ficou um pouco abalado. Beleza? Vamos bater aquele papo que ele vai falar já já. Os outros dois, eu vou bater o papo com os dois senadores que disputam a semifinal do campeonato. É, amador 2017, Fernando Luxemburgo pelo Dínamo e Cristiano Trega pela equipe do Tigrão. Eles vão bater aquele papo, vamos falar todos os dois aqui, o que eles esperam para o jogo de domingo. Lógico, já falando que 9 da manhã, estádio Fausto Alvim, Dínamo e Tigrão. Vila Nova e Santa, Monoriz Pereira Veloso, 9 da manhã também no domingo. Dois grandes clássicos, né, do futebol amador 2017. Confira comigo tudo isso. Daqui 2 minutos tá de volta. Vamos girar o giro contigo. Araxá.
conhecer o mais novo posto de serviços Tirachá e região. Opção Combustíveis, Opção Combustíveis, uma nova opção de servir você. Loja de conveniência, pão quentinho toda hora e um atendimento especial para você. Opção Combustíveis, Avenida Pedro de Paulo Lemos, 1180. Opção Combustíveis, uma nova opção de servir você, Irajá. Outubro Rosa é na Piso e Parede, onde você encontra grandes marcas como Eliane, Portinari, Rodapé, Santa Luzia, Duraflor, entre outras. Confira algumas promoções. Eliane Revestimento Diamante Fendi, 30x90, R$ 49,90 metro quadrado, imperdível. Eliane Argamassa para porcelanato grandes formatos, somente R$ 28,90, saco com 20 quilos. Piso e Parede, boa de negócio, Avenida Wilson Borges, 15. Fone 3662-1100. Esportivo dessa quarta-feira. Kiba, você tá do céu ao inferno, do inferno ao céu, rapaz. O time tá classificado pra final do Campeonato Mineiro. O time deu uma caída de produção nesses dois jogos. O que que você vai fazer pra dar um upgrade nessa turma? É, na verdade eu nem falo nesses últimos dois jogos, né, Rangel? Na verdade nós tivemos duas derrotas, né? Contra o Figueirense nós jogamos muito bem. Na verdade, a minha opinião é que o time jogou bem. Infelizmente não fizemos o gol e tomamos um gol em uma bola que eles foram no ataque lá, contra o Figueirense. É, a minha maior chateação foi contra o Atlético realmente, né? Que nós não jogamos realmente. É, não fizemos um bom jogo, não fizemos nada. Sofremos uma derrota em que nós tivemos algumas falhas, né? É, tanto individuais como coletivas. Mas ficou para trás, nós já conversamos aí ontem, né? Conversamos hoje, já começamos a treinar ontem, a cobrar, a mudar a atitude, né? Nós temos que mudar nossas atitudes aí para podermos fazer dois bons jogos contra o Ville, contra o América e chegarmos ao jogo da final, né? Com o astral elevado, com a motivação lá em cima, para que possamos fazer uma grande final. Não podemos continuar da forma que está, né? Não só porque vencemos os seis jogos já estamos na final, que nós vamos nos acomodar, não. Eu conversei bastante com os atletas ontem, né? Falei com eles, sugeri a eles que conversassem entre eles também, fizesse uma reunião entre eles lá, porque na verdade nós precisamos mudar. E nós já começamos a mudar. Até hoje o treino da parte da manhã foi muito bom. Eles mudaram a atitude. Só que não pode ser em um dia só, né? Tem que mudar no dia a dia e nos jogos também. É porque a torcida ficou preocupada. O time já está classificado. Será que o time tirou o pé? Eu não acredito, viu, Guiba? Eu acho que o time não tirou o pé. Acontecer é fato. Perder, ganhar é do futebol. Então agora é negócio. Tem que mudar. Vamos passar essa página aí, esquecer esses jogos passados e vamos para o futuro, que é o Vila Nova, um time muito bom, eu acredito tecnicamente muito bom, e está dentro da casa dele. Eles têm o prazer de ganhar do time do Araxá, como o Araxá tem o prazer de ganhar do time deles. Verdade, é... Infelizmente, como eu disse, nós não fizemos um grande jogo, né, contra o Atlético. Tivemos algumas falhas individuais, tomamos um gol muito rápido, né, com 3 minutos, então quebra tudo aquilo que você tem preparado, proposto a se fazer dentro do jogo. Você tem que mudar alguns posicionamentos, né, a maneira de jogar. E logo depois tivemos outra falha individual, que sofremos o segundo gol. No segundo tempo nós melhoramos um pouco, melhoramos mais, tivemos algumas chances e sofremos um gol também. Mas no final do jogo lá, que uma bola desviou, um erro coletivo. Então ficou para trás, né? Como você disse, nós temos um jogo contra o Vila, um jogo importante, em que o Vila quer vencer e que nós também queremos vencer, né? Para recuperarmos a nossa confiança, a nossa autoestima. Nada melhor do que depois de duas derrotas, né? Ou depois de dois jogos, um jogo bom, um jogo ruim, nós fazemos um grande jogo e conseguimos uma grande vitória jogando fora de casa. E esses, lógico, uma vitória lá já dá tranquilamente 21 pontos ganho e você estaria tranquilamente em primeiro lugar. Lógico, na tabela pontuação não, mas para se garantir também na Taça São Paulo, né? Na verdade, se você fizer 21 pontos, né, você não pode ser alcançado por mais ninguém. O Atlético hoje só pode chegar a 20, é o clube que mais pode chegar, o Figueirense só pode chegar a 19, né? Mas para um chegar a 20, o outro a 19, vão se enfrentar, né? Vão se embater. Então não vão, o Atlético pode chegar a 20, o Figueirense não chega aos 19. Se o Figueirense chegar aos 19, o Atlético só chega aos 17, né? Então a nossa maior preocupação não é nem classificar em primeiro ou em segundo para a final, né? Porque nós já estamos classificados. É continuarmos com o mesmo ritmo, fazendo bons jogos, né? Se preparando para a grande final, mas
para se preparar, você tem que treinar, você tem que fazer bons jogos. E nada melhor do que você fazer um bom jogo contra o Vila. É lógico que respeitamos muito o Vila, né? O trabalho que tem sido feito no Vila pelo Gustavo, um cara que eu respeito, que eu tenho um carinho muito grande por ele. Ele vai jogar, logicamente, para vencer, apesar do Vila não ter chance, né, de chegar à final. Mas ele vai jogar para vencer, como nós também, né? Então acredito que será um bom jogo lá dentro de Nova Lima. E nós esperamos poder fazer esse grande jogo e conseguir uma vitória. Sucesso! Obrigado. Obrigado pela entrevista. Obrigado você. Tá aí no Giro Esportivo, Guiba. Outubro Rosa é na Piso e Parede, onde você encontra grandes marcas como Eliane, Portinari, Rodapé, Santa Luzia, Duraflor, entre outras. Confira algumas promoções. Eliane Revestimento Diamante Fendi, 30x90, R$ 49,90 o metro quadrado, imperdível. Eliane Argamassa para porcelanato grandes formatos, somente R$ 28,90, saco com 20 quilos. Piso e Parede, boa de negócio, Avenida Wilson Borges, 15, fone 3662-1100. Valeu, Guima, obrigado. Estamos todos juntos, isso faz sempre com o Araxá Esporte Clube, que é o xodó da torcida de Araxá, um time que leva o nome com muito orgulho. E vamos torcer para a galotada daquele Morro Grande vencer o Vila Nova no Leão do Bonfim, e decolar tranquilamente para a final. Faltando apenas o jogo do América no próximo sábado que vem, aqui no Fosso Alvim, para dar aquela festa para a torcida, já sendo também já campeão mineiro do interior de Minas lá em 2017. Beleza? Vamos bater aquele papo agora com os dois treinadores, né? Fernando Luxemburgo e Cristiano Trega. Vamos falar tudo do jogão de domingo entre Dínamo e Tigrão, Tigrão e Dínamo. Confira aí. No Giro Esportivo. Giro Esportivo de hoje, ao lado do técnico Fernando Luxemburgo, técnico no Dínamo. Nós temos quatro times com condição de ser campeão. E o Dínamo, lógico, é um time postulante ao título. Agora joga contra o Tigrão no próximo domingo, buscando já primeiro o resultado positivo. A gente sabe que, igual você frisou bem, né, os quatro têm condição de realmente chegar ao título. Mas primeiro a gente tem que pensar no primeiro jogo, né? A gente sabe que agora é outra fase, é outro jogo, né? São equipes acostumadas a chegar nas finais, né? Do lado de lá tem uma equipe muito experiente. A nossa também é uma equipe, tem um conjunto muito bom. Então a gente sabe que vai ser um grande jogo, aquele que errar menos, com certeza vai sair vencedor. Eu vi, como estava conversando agora há pouco com o Cristiano, ele teve problemas com o elenco também. O pessoal não teve jeito de ir no jogo, problema de serviço ou por outros problemas particulares. E também, eu acho que todos os outros quatro times também tiveram o mesmo problema. Nos quatro times tiveram o mesmo problema. Ah, sim, a gente sabe. O Vila, por exemplo, 70% da equipe é de Serra do Salitre. Então, problema eles vão ter, porque eles não vão treinar com eles, embora eles treinam lá em Serra. O nosso também, a gente sabe, a maioria dos jogadores trocam turno, alguns lesionados, mas os que estão lesionados já estão retornando, que é o caso do Carlão, que é o caso do Malaya, né, o caso do Mascote, né? Então, a gente sabe que a gente tem nós não temos um elenco tão grande, que às vezes as pessoas acham que a gente tem um elenco de 35 jogadores. Não, nós temos um elenco de 24, desses 24... A maioria 10 troca turno, o restante às vezes 4 ou 5 está lesionado, né? Embora tenha alguns retornando, mas no máximo que você vai ter aí é 10 a 12 jogadores disponíveis para poder você fazer um treinamento a pronto para o jogo do final de semana, né? Então a gente sabe que é lógico que nossa equipe individualmente é muito boa, né? Já tem um padrão tático definido desde a competição, né? E não é à toa que a gente também é um dos semifinalistas, então a gente sabe que todo mundo quer jogar contra o Dínamo, né? Essa é uma das dificuldades que a gente encontra, porque às vezes o cara não joga, não é nem convocado, mas aí falou que é contra o Dínamo, o cara, né, aparece e contra a gente ele joga o máximo que ele pode e às vezes sobressai em função disso. Mas a gente já está ciente de que realmente... as equipes vão vir contra a gente dessa forma e nós temos que estar preparados para isso.
Eu vejo outro também, problema sério também em todas as outras quatro equipes, que eles, os profissionais da bola, tudo bem, mas os amadores hoje, eles querem ser titular. E só joga 11, né, Fernando? Eu abordei o mesmo caso com o Cristiano Trega, que só joga 11, infelizmente, só joga 11. Mas a equipe é um grupo que se ganhar, ganha todo mundo, e se perder, perde todo mundo. É, então, mas nem todos pensam dessa forma, né? A gente gostaria que todos os atletas pensassem dessa forma, mas a maioria não pensa dessa forma, né? Então a gente fica triste, chateado em função disso. Mas a gente tem que estar preparado como treinador, saber que a gente tem um plantel excelente, que tem grandes jogadores, né? A gente tem jogadores que entendem, né? Tem outros que sabem que nem sempre ele pode treinar em função do trabalho, às vezes em função da escola, então... Tem vários fatores que às vezes impede dele treinar durante a semana, entendeu? Então a gente sabe que a gente tem um elenco não muito grande, né? Mas é um elenco de jogadores de qualidade. A gente sabe muito bem disso, é lógico que nós já estamos na final da competição, né? Há um desgaste, até porque nós estamos disputando duas competições. Mas eles sabem disso, eles sabem da responsabilidade. Você jogar no time é totalmente diferente de você jogar numa outra equipe que não tem a estrutura que a gente tem, a cobrança é bem menor, né? E a gente sabe que a cobrança nossa é uma cobrança muito grande em função do investimento, a gente sabe muito bem disso, né? São jogadores escolhidos a dedo que estão aqui. Então, é lógico que eu, como treinador, não vou conseguir agradar todo mundo, né? É muito complicado, aquele que você acabou de dizer. Só joga 11. Só joga 11, então, né? Nem sempre a gente consegue agradar todos. Mas a gente espera que dentro daquilo que a gente tá propondo, né, os jogadores vêm assimilando, vêm no acrescente, que isso é importante no amador, depois que a gente deixou o regional, embora fizemos uma grande campanha no regional, nós somos campeão da primeira fase invicto, né, foi um trabalho excelente, que não pode deixar de elucidar esse trabalho nosso, então para a gente foi muito importante. E saber também que só jogadores da cidade, né, que jogaram para a gente, então a gente fica feliz por isso. Obrigado pela entrevista, sucesso! Domingo, diante do Tigrão, né? E vamos torcer que seja um grande jogo e um grande espetáculo. É, sim, claro, agradeço o seu apoio também. A gente sabe que vai ser uma pedreira, como eles também vão encontrar dificuldade contra a gente também. Mas com certeza a gente está preparado e a gente tem tudo para fazer um grande jogo e vencer a partida. Tá aí no Giro Esportivo, Fernando Luxemburgo, técnico do Dínamo. Churrascaria Catarinense. Tradicionalmente suculenta. BR-262, quilômetro meio. Tradicionalmente assado. O melhor churrasco de Araxá. Tradicionalmente temperado. Tradicionalmente servido. 50 pratos frios e quentes. Ainda tem uma deliciosa surpresa. Tradicionalmente saboroso. Churrascaria Catarinense. Tradicionalmente familiar. Churrascaria Catarinense. O melhor churrasco de Araxá é aqui. Que o Armitex 3664-0356. Churrascaria Catarinense. Quer conhecer? Quer participar? Quer participar da melhor academia da cidade de Araxá? É aqui, na Cornélios Academia, Carvalho Lopes, 218. Telefone 361-3520. Vem pra cá, você também participa de musculação, zumba, spin, pilates, o fundamental pra saúde sua e da sua família. É aqui, na Cornélios Academia. Atendimento especial para você, com profissionais especializados na área. Cornélios Academia. Giro Esportivo de hoje, ao lado do técnico do Tigrão, Cristiano Trega. Cristiano, chegou o momento da decisão. Tigrão e Dínamo começam a pleitear o título. Um bom jogo, dois times técnicos e agora vença o melhor. É isso aí, Rangel, um abraço para você. Um abraço aí para todos os internautas aí que acompanham seu trabalho e com certeza um belíssimo trabalho que destaca aí o nosso futebol amador. Como você disse, né, chegou o momento, né? Foram aí 13 rodadas aí da primeira fase, mais os dois mata-matas agora que a gente fez nas quartas de finais aí com o mercado. E o campeonato vai afunilando, agora é semifinal. Jogo difícil aí, esses dois jogos aí, né? 180 minutos aí difícil contra a equipe do Dínamo. Com certeza uma equipe qualificada, com grandes nomes, com um grande treinador. Mas o Tigrão também tem seus méritos, né? Não é à toa que o Tigrão fez uma belíssima campanha aí para um time que nem iria participar aí da edição do Amador 2017. Nós fizemos aí uma grande campanha, terminando aí em segundo,
poderíamos até ter feito algo melhor dentro da competição, até ter terminado ali em primeiro, mas por alguns problemas aí com jogadores que moram fora, em algumas partidas aí a gente não pôde contar com esses jogadores, então ficou ali ficou muito apertado o número de jogadores. Teve jogo aí que a gente jogou com 10, 11 jogadores, esse jogo mesmo, segundo jogo agora contra o Mercado, das quartas de finais aí, que foi lá no nosso campo do Vicente Lobo, nós começamos com 10 jogadores. E ao final do primeiro tempo, que chegou o filho do Renato, que veio a completar os 11. E você sabe, futebol hoje, 70% de uma competição é elenco, né, que manda. Você tem que ter um número suficiente aí de jogadores para você poder disputar uma competição. Né, elenco conta muito. E infelizmente aí numas 6, 7 partidas aí a gente passou muito, muito apertado aí com os jogadores. Mas agora tudo superado. Nosso plantel está todo mundo confirmado para domingo contra o Dino, para essa reta final, e com certeza vai ser um bom jogo, onde quem for no estádio vai prestigiar duas equipes aí que vão a campo para mostrar para o futebol, para jogar bola. Eu acho que são dois postulantes, como também os outros dois do lado da Vila Nova e Santa Teresinha, são também postulantes. Qualquer time que ganhar hoje entre os quatro hoje são merecedores de ser campeão amador 2017. Basta agora a luta, que é intensa agora, para quem sair na frente, ter a chance de decidir o título. E você falava nos jogadores, eu acho que ficou meio complicado, não foi só para o time do Tigrão, não, eu vi em outros, vários os times, vários jogadores, eu acho que aquele negócio do cara falar assim, plantel, eu sou titular, eu sou os 11 titulares aqui, eu senti isso aí errado, o grupo tem que se unir em prol para vencer, porque vence não é só os 11, vence é todos. Eu acho que isso foi a dificuldade de todos os times que chegaram agora nessa finalzinha agora do Campeonato Amador. É verdade o que você está falando. O nome já fala grupo, um grupo de futebol. Você tem que montar um grupo, uma família. Infelizmente, você tem ali 20 jogadores, 25, 15, 16 jogadores, igual é o nosso caso, mas infelizmente só joga 11. Não tem jeito. Não tem jeito. E os jogadores têm que entender, quando a gente fala, o Tigrão, hoje eu posso te falar, o Tigrão é uma família. Problemas que a gente teve por falta numérica de jogadores em alguns jogos, não foi por falta de desunião, não foi nada disso. O pessoal de Campos Altos, que mora em Campos Altos, só de lá são 4 jogadores. O Douglas, que é o nosso lateral esquerdo, que traz o pessoal de Campos Altos, o pai dele bateu o carro dele. E o carro demorou mais de 40 dias para ficar pronto, porque é uma cidade pequena. Parece que oficina de lanternagem de pintura lá, tem 2 oficinas só, já tinha outro serviço na frente. Então isso atrapalhou a gente, que esses jogadores se locomovessem de lá para cá. E a gente mandar buscar e levar fica muito difícil. Campos Altos fica caro também, né? Fica caro. Então, a gente conseguiu superar isso tudo aí dentro do campo. É difícil, é um grupo de jogadores. Tem que estar unido. Graças a Deus, a união no Tigrão não falta. É um grupo muito unido. Isso aí eu posso te falar. A gente sabe de outros grupos, de outros times aí que tem problemas internos aí, que está desunido, mas isso aí é coisa normal, né? Mas vamos pensar no Dino, vai ser um jogo difícil, com certeza um jogo muito bom, um jogo aberto, as duas equipes buscando o gol durante todo o jogo, pode ter certeza. O Tigrão também não vem para jogar recuado, não é porque a gente joga aí por 2 resultados iguais que a gente vai recuar para o Dino, não, a gente vai buscar fazer os 2 resultados, para que a gente se classifique bem. Quem sabe lá, se a gente der esse passo, conseguir passar o Dino aí, nós podemos até ter a vantagem de novo na final. Porque o campeonato, Rangel, ele conta a pontuação até o último jogo da semifinal, é a pontuação geral. Então, o nosso intuito não é jogar recuado. Nós vamos jogar, vamos para cima do Dino, a gente tem qualidade, a gente sabe do potencial do Dino, mas o Tigrão não chegou até essa fase da competição à toa, chegou por méritos. A gente tem jogadores qualificados, a gente tem jogadores experientes, da mesma forma que o Dino não tem, mas nós temos muita lenha para queimar nesse campeonato ainda. Obrigado pela entrevista no Giro Esportivo de hoje, está aí o Cristiano Trega. Fechou o Giro Esportivo hoje, está aí recheado de entrevista, né, com os técnicos. Obrigado, Fernando Chegou, obrigado, Cristiano, pela atenção, obrigado. Meu amigo Guiba, tamo junto e misturado sempre no Giro Esportivo. Obrigado, galerinha, valeu que valeu. Sexta-feira tem mais Giro Esportivo. Valeu que valeu, desculpa o atraso hoje. Muito trabalho, é lógico, que Deus abençoe, cai sempre mais trabalho pra gente poder fazer. Valeu!
Fechou, partiu, fui, girou, giro explosivo, boa noite.